programa Glamour está presente nos melhores eventos da nossa cidade. E hoje viemos prestigiar um leilão de obras de arte. Pelo segundo ano, estamos acompanhando este grande evento que alia cultura, obras de arte e muitos talentos, inclusive talentos chapecoenses. Eu, particularmente, aprecio o que é belo e convido a você também a apreciar junto comigo o programa de hoje. O programa Glamour está no ar e você é meu convidado especial. Like a virgin, touch for the very first time. Like a virgin. A noite é um sucesso, de casa cheia. E agora é o momento de conversar então com os convidados dessa noite, os apreciadores das obras de arte. É ao meu lado, Ana Cecília Dutra. Ana, é um prazer conversar mais uma vez contigo. E eu quero saber, és uma apreciadora então de tapetes e obras de arte? Com certeza, né, Thaís? Tudo que é bonito a gente aprecia, né? Então, não tem, é imperdível, é um evento imperdível. E Chapecó, assim, tá de parabéns a Miriam de trazer um evento nesse porte pra gente poder apreciar, né? Ana, e qual é o teu estilo, assim, a tua casa? Tu é mais clássica? Tu tem um estilo, aparentemente parece ser clássico. Ou tu, às vezes, tu ousa com algo mais colorido, despojado? Eu sou bem clássica mesmo, mas eu gosto de uma pitada de cor. Eu sou bem colorida, bem iluminada, gosto muito do verde, da natureza dentro de casa. Converso agora com a leiloeira, pessoa que entende realmente de leilão e que vai estar hoje mediando então as vendas durante essa noite tão importante na nossa cidade. Carmen Capela, mais uma vez em Chapecó, é um prazer conversar contigo. Te dou as boas-vindas ao programa Glamour. Olha, eu que tenho a agradecer. Olha, gente, é maravilhoso estar aqui novamente em Chapecó, ainda mais nesse espaço lindo, glamouroso que é o Espetos. A Miriam, gente, é fantástica, é uma excelente marchand, ela entende de arte e nada melhor fazer jus, gente, em Chapecó, um leilão de arte, né? Com certeza, somos agraciados com um evento que alia cultura, grandes artistas e obras de arte. Mas Miriam, para quem nunca veio a um leilão de obras de arte, eu gostaria que tu contasse um pouquinho como é o teu trabalho, como é que tu atua, você como leiloeira, qual é a mediação que você faz na noite de hoje? Bom, primeiro, eu já atuo como leiloeira há 27 anos, completou dia 1º de abril, dia da mentira, comecei no dia da mentira, né? Eu fiz, no caso, o leilão dia 1º de abril em Orleans, né? Depois eu fiz uma turnê, foi Braço do Norte, Criciúma, Blumenau, Joinville, um atrás do outro, né? E hoje eu estou aqui. Para as pessoas que não entendem o que é leilão é uma oportunidade ímpar. É através dos leilões, gente, que nós temos excelentes obras, preços imbatíveis. Lembrando que leilão é 50% do valor que está na galeria, né? E os pintores aqui estão, são pintores catalogados a nível nacional e internacional. Nós temos tapetes persas, temos antiguidades, esculturas, objetos de arte. Enfim, é um belo leilão. E no meio dos leilões de obras de arte, é comum ter uma mulher como leiloeira? Não, não é comum, mas eu amo, gente, eu amo de paixão, tá? Inclusive, eu sempre digo o seguinte, eu faço muitos leilões beneficentes, né, em prol de várias entidades, e aqui não tá beneficente, mas eu estou me doando também, sabe? Então é interessante isso aí, é muito bom, é gratificante. Carmen, realmente a gente consegue ver que você gosta muito de vir para o Oeste Catarinense e a gente agradece mesmo a tua vinda. E falando na avaliação das obras, como é que acontece essa avaliação? Você tem papel dentro dessa avaliação? Essas obras já vêm com valor? Como é que ocorre? É o seguinte, eu além de arquiteta, eu sou avaliadora judicial de arte. Então, para cada tapete, existe um valor no mercado, que o tapete é dólar por metro quadrado, vamos dar exemplo no tapete, né? E, no caso, está sendo apregoado, leiloado, 50% do valor que vale no mercado. A mesma coisa os quadros, as esculturas, né? Então, graças a Deus, eu também tenho algo que começou, a avaliadora judicial é muito mais fácil, né? Carmen, nós agradecemos mais uma vez tua vinda em Chapecó, especialmente para esse leilão, e sucesso para ti. Olha, muito obrigada, e vocês já estão convidados a participar do leilão. Obrigada a todos, gente, e da próxima vez que eu estiver aqui presente, vem conosco. Muito obrigada. Ao meu lado, a querida Eli Belani. Eli, você que nem o programa Glamour, está presente sempre nos melhores eventos da nossa cidade.
É, a gente procura, sim, valorizar um momento como esse, onde existe o belo, onde existe o produzir de alguém. E aquilo que a gente está vendo nessas obras é o que o autor traz de dentro para fora. Pode ser que eu, uma leitora visual, não entenda a mensagem do autor, mas todas elas têm uma mensagem íntima de quem a produz, ou de alegria, ou de tristeza, ou de conflitos, enfim, é próprio do ser humano. Principalmente ali quando são artistas locais. Eu sei que tu és uma apreciadora, né, dos nossos chapecoenses. É, e eu acho que a proprietária, a Marchande, como diz um professor de português, não é Marchand, é Marchande porque é feminina, tá? É, Miriam Soprana, ela há anos, assim, atua nesse setor, e nós já tivemos, e a Miriam herdou, até pela sua formação, pela sua educação, pelas suas leituras de mundo, o que Chapecó já teve. Há anos atrás, até duas galerias de arte, onde os leilões, os encontros, as palestras eram muito frequentes, onde que a sociedade chapecoense se reunia. Então, eram obras de Paulo de Siqueira, de Agostinho Duarte, de Ciro Sosnowski, de Enio Gleber, enfim, e de tantos outros, de Chico Bratti, agora os demais são muitos. Então hoje aqui nós temos obras de artistas locais, cada um com a sua característica de produção, e de outros artistas brasileiros, enfim, que é o papel exatamente de um marchand, né, que proprietário de uma galeria, que escolhe, que garimpa essas obras, que traga uma mensagem. Então, Amir, está de parabéns, e Chapecó e esse momento cultural é muito importante. Agora eu converso com a idealizadora dessa noite cultural, a marchand Miriam Soprana. Miriam, prazer mais uma vez no programa Glamour estar, né, compartilhando contigo esse momento tão importante para ti. Estava com saudades, uma noite de arte, com pessoas compartilhando alegria, transcendência, tudo de bom. E vocês aqui para prestigiar, agradeço muito. Para nós é um prazer, porque é um evento que alia cultura, né, artistas chapecoenses. Inclusive, eu quero que tu nos fale um pouquinho sobre os artistas. Quantas obras temos hoje? E este ano temos tapetes também. Sim, tem pintura, escultura, tapeçaria oriental e objetos de arte. Existem artistas locais, internacionais, enfim, de vários cantos. Afinal, está tudo, dizer do espaço, é um artista. Artista é artista, né? Ele não tem uma terra apropriada, ele é um artista. Verdade. Miriam, fala um pouquinho da Casa e Arte, né? Como é que é o cronograma anual da Casa e Arte? Você oferece cursos, as pessoas que apreciam arte, como podem fazer para entrar em contato contigo, então, e estar desfrutando da tua galeria? Olha, existe uma rotina na galeria, que tem uma galeria de quadros expostos lá. E de 15 em 15 dias a gente faz uns bate-papos sobre arte, a gente convida alguém, enfoca um tema, existe um grupo de arte falante e as pessoas são convidadas. E é totalmente gratuito e são muito bem-vindas. Tudo está no Face, é só me acompanhar e chegar à galeria, que será um prazer. Miriam, você que é uma estudiosa, já viajou este mundo, se pudesse denominar a arte em apenas uma palavra, como você denomina? Um grande meio de comunicação. Falou tudo. Miriam, prazer conversar contigo mais uma vez. O programa Glamour, né, se enriquece nessa noite juntamente com todos os convidados. Sucesso para ti. Muito obrigada e espero que vocês se divirtam também. Agora eu converso com a Eliane Amorim. Eliane, é um prazer te rever, adorei. Fazia um tempo que a gente não nos encontrávamos. E nos encontrar numa noite como essa, que alia gastronomia, obras de arte, artistas chapecoenses, é muito bom, né? Muito bom. Excelente, uma noitada que esperamos desfrutar de belas visões, porque as obras deverão ser belas. E nós queremos prestigiar as nossas amigas comparecendo e aproveitando para termos uma noite de agradável passatempo. Eliane, eu sei que tu és uma apreciadora de obras de arte, já tive a oportunidade de ir na tua casa.
Tapetes também te chama a atenção, porque hoje nós estamos cheios de tapetes aqui, muito lindos, tapetes persas, né? Também te agrada? Muito. Eu acho de um bom gosto fantástico, todos eles são belíssimos, porque as confecções a gente sabe como acontecem. E gostaria de ter a minha casa totalmente forrada por eles. Mas infelizmente também não é bem assim, né? Mas é uma beleza. Gostamos sim, muito. Eliane, prazer conversar contigo. Vou deixar que tu desfrute tanto da companhia dos teus amigos. E sucesso pra ti, tá? E foi um prazer revê-la. Muito obrigada e sucesso pra você também. Uma bela noite. Whispered goodbye as she got on a plane, never to return again, but always in my home. This love has taken its toll on me, she said goodbye too many times before. Esse foi mais um dos momentos glamourosos do nosso programa, onde você teve acesso à cultura, informação, arte e uma bela gastronomia. O programa Glamour não terminou. Fique conosco, que tem muito mais só pra você.